Olá, gente linda, gente querida, gente abençoada do canal. Pessoal, eu não ia comentar, eu não ia falar a respeito, sabe? Porque é o que a mão direita faz, a esquerda não precisa saber, sabe? Mas devido a esse problema que aconteceu com a enchente, com chuva constante, né, aqui na região, teve pessoas, né, que perderam tudo que tinha. O pessoal morando lá na favela, o pessoal vai falar como é que se fala? Meu Deus, comunidade, né? Que é o pessoal morando lá na comunidade, que fazem tratamento lá no CAPS, perderam tudo, não tem absolutamente nada, sabe? Por causa da enchente. E aí a gente ficou sabendo, né? Então ontem, sabe? Mesmo com chuva, a gente saiu de porta em porta aqui, pedindo o pessoal se podia ajudar com roupas, entendeu? Pra gente levar, sabe? A gente conseguiu lotar o carro, ó. São bolsas pesadas, sabe? Tem muita roupa, é pesada mesmo, ó. Muita roupa, sabe? Aqui acho que é 22 bolsas, ou 23, eu não tenho bem certeza, sabe? Não lembro, não é? Que a gente conseguiu arrecadar, sabe? Eu e Alessandro, só eu e Alessandro, tá? A gente saiu pedindo, né? O pessoal tá sabendo porque tava dando no rádio, enfim. Então o pessoal tá sabendo do que tava acontecendo lá. E as pessoas foram juntando, a gente foi pegando as roupas, né? E tá aí, ó, conseguimos lotar o carro. Amanhã a gente vai levar lá pro CAPS. Já falei com a dirigente, porque eu tenho ela no meu WhatsApp, né? Já falei com ela. Ela tá me aguardando amanhã para fazer a entrega dessa arrecadação que a gente fez de roupas, tá, gente? A gente só pediu roupa, a gente não pediu nada mais. A gente não pediu dinheiro, a gente não pediu mantimento, a gente não pediu nada. A gente só pediu roupas, tá? Pra gente levar. E Alessandro ficou muito empolgado, que Alessandro gosta de participar desse tipo de ação, sabe? Ação comunitária, né? É o que eu falo, gente. A gente nunca tem tão pouco que não possa dividir, sabe? A gente não tem dinheiro para ajudar, a gente não tem mantimento para levar, sabe? Mas a gente bateu de porta em porta, a gente pediu roupas, sabe? A gente pediu roupa para levar. Então a gente encheu o carro, tá aí, vocês podem ver. E a gente tá fazendo a nossa parte. Se cada um fizer a sua parte, sabe? Esse mundo fica muito melhor. Se cada um olhar pro seu próximo e se colocar no lugar do próximo, sabe? Esse mundo vai ser muito... As pessoas serão muito mais felizes nesse mundo. E as pessoas vão conquistar as coisas que elas desejam conquistar. Porque, gente, ajudando os outros a realizar sonhos, nós realizamos os nossos sonhos também, sabe? E traz uma alegria muito grande pro nosso coração, sabe? Vocês não imaginam a situação que eu e o Alessandro estamos passando, atravessando, e a gente sair na chuva, sabe? Hoje de manhã eu estava até espirrando bastante, sabe? Para fazer uma arrecadação, né, para pessoas que estão necessitadas, pessoas que estão precisando, sabe? Estão precisando mais do que eu e o Alessandro, né? Nós estamos precisando, tem gente precisando muito mais, que agora eles não têm nada. Pelo menos roupas a gente conseguiu, muitas roupas, sabe? E a gente vai levar isso amanhã, sabe? Amanhã, a hora que eu estiver descarregando o carro lá, vou mostrar para vocês, tá? Evidentemente que eu vou evitar gravar o rosto das pessoas que estão lá, porque, sabe, para não ficar expondo as pessoas que fazem tratamento lá no CAPS, mas na hora que estiver descarregando o carro, eu vou mostrar para vocês. Vou gravar mais um vídeo lá amanhã, tá? Então é aquilo que eu falo, ninguém tem tão pouco que não possa dividir, sabe? Não deixe o outro fazer a sua parte, sabe? Faça você a tua parte, sabe? As pessoas podem contribuir saindo a campo, sabe? Pedindo ajuda para terceiro, para quarto, para quinto, para outras pessoas, sabe? Quando você pede para os outros, eu tenho certeza que Deus está olhando, Deus se agrada disso, e Deus também vai olhar com você, e Deus vai te dar aquilo que você precisa, sem você precisar pedir. Ó, um grande beijo no coração de vocês, obrigado pelo carinho. Desculpa, eu não ia fazer essa gravação, sabe? Não ia fazer de jeito nenhum, mas tem um amigo que mora próximo daqui, que está no meu canal, viu a gente bateu na casa deles lá, sabe? Ele falou, não, você tem que mostrar, você tem que gravar, você coloca o vídeo no ar, sim, sabe? As pessoas precisam ver, sabe, que a ajuda, ela pode partir de quem a gente menos espera. Um beijo aí no coração, fique com Deus. Obrigado pelo carinho e desculpa, tá, gente? Eu vou gravar o vídeo, eu não queria gravar.